Hello, Francis. It's Father Christmas here. I have heard that you have been practicing very well with your drumming, and you are excellent with this lovely hobby. I like to drum as well. Like that, for example. But I was wondering that perhaps you need some help with drumming, so I will send a word to the world, and perhaps there will be something for you to find from your Christmas sock when it's time to have little surprises. So be patient and keep up good drumming. Mwah. Olá, Francisco! Bom Natal! Olá, Francisco! Feliz Natal! Tens um professor que é espetacular, mas também com certeza que mereces. E venho assim, olha, desejar-te uma carreira musical fabulosa. Um beijinho! Feliz Natal! Olá, Francisco! Eu sou o Alex do Chicracy. Espero que gostes desta surpresa que fizeram para ti e comeces a martelar ali forte e feio. Um grande abraço! Olá Francisco, bom Natal. Olá Francisco, olha, desejo-te um feliz Natal, com tudo bom, está bem? Para ti e para a família, um abraço, tchau. Hello Francisco, it's Ali Brown here. I just want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I hope that 2020 is very good for you and that you continue to do well in your music, especially the drums. Feliz Natal. Olá Francisco, meu nome é Hugo Daninho. Eu recebi agora uma mensagem incrível, chegou-me aos ouvidos que és um aluno incrível, que és um miúdo cheio de força, com trabalhas imenso e que amas este instrumento que eu também gosto. Espero que passes umas belas de umas festas, um bom Natal, umas boas entradas e que o próximo ano seja muito, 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 muito fixe para ti. Um grande abraço, fica bem. Olá Francisco, sou o Fábio Rocha, sou baixista. Quero desejar todo o sucesso do mundo, continuar a praticar com esforço, com trabalho, a termos sempre sucesso. Tudo bom. Olá Francisco, sou o Vicky Marques, só para te desejar boas festas e boas músicas. Abraço para ti Francisco, tudo de bom. Francisco, sou Fernando Carvalho da Castanheira Sol Música e é só para te desejar um feliz Natal e um ano de 2020 cheio de coisas boas. Grande abraço, estamos aí, fica bem. Hello Francisco, Lou Mars wishing you well. A drummer never forgets their first drum set. Congratulations. Olá, sou a Betty, um Feliz Natal. Olá Francisco, és grande. Espero que quando fores famoso me deixes um autógrafo. Pode ser? Grande abraço, Feliz Natal. Alô Francisco, parabéns, bom Natal, feliz 2020. Espero que gostes da tua nova bateria. Eu sou a Ruth Mar do Porto, mando-te um beijinho e muito sucesso na tua carreira. Parabéns também ao Carlos por transformar mais um sonho em realidade. Bom 2020. Olá, sou o Miguel Lobê, baixista dos Morgana. Desejo-te um Feliz Natal, tudo bom para ti, nunca pares. Miguel Francisco, tudo bem? Olha, só para desejar as maiores felicidades e que sejas um grande baterista, eu sou o Alex Venturo do One Vision e estarei a seguir a tua carreira atentamente, ok? Começa já a deixar crescer esse cabelinho, tá? Vá, curta a nova bateria, grande abraço. Olá, Francisco. É para te mandar um grande beijinho e desejar-te um Feliz Natal. Fala, Francisco. Chamo Rodrigo, sou amigo do Carlos. E ele me deu um toque e eu tive que participar, não é? Porque os sonhos são para ser alcançados. Te desejo uma ótima carreira musical e que você tenha sucesso. E não escute aqueles que dizem que você nunca será capaz. Corra atrás do seu sonho, moleque. Seja feliz. Um grande abraço. Tudo de bom. Olá, Francisco. Aqui fala o Francisco Lima. Era só para desejar umas boas festas e um 2020 cheio, cheio, cheio de muita música e muito ritmo também, não é? E um forte abraço para ti, ok? Francisco, muitos parabéns, pá. Tenha um feliz Natal e usufrui muito da tua prenda, que eu tenho a certeza que vais adorar. Olá, Francisco. Queria-te desejar um excelente Natal e que curtas a tua bateria e que nunca desistas dos sonhos, porque estamos aí para sonhar e para tocar. É isso, aproveita o teu presente. E agora só tens é que tocar, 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 tocar e um dia encontramos todos juntos aí na estrada. Dá-lhe. Francisco, aqui fala de Samuel Henriques. Queria desejar um Feliz Natal e que gozes muito da tua bateria nova.
Dá-lhe. Francisco, já sei que o resultado foi bastante positivo, conseguimos todos e a bateria vai ter que ser tocada. Ora, esta é uma prenda de Natal muito boa para ti, que 2020 traga então as melhores batidelas e que para o ano possamos ouvir esses teus toques. Boas festas, bom ano de 2020. Olá Francisco, eu sou o Joel, baterista dos D-Bunker. Quero desejar-te uma excelente carreira musical e um Feliz Natal. Nunca pares, nem nunca desistas, ok? Rock on! Olá Francisco, espero que tenhas tido um bom Natal. Eu estou-te a falar de Melbourne. Espero que 2020 te traga tudo aquilo que tu desejas e que sejas feliz. Um abraço! Olá Francisco, o meu nome é Francisco Reis, ou seja, somos homónimos. Só para te mandar um grande abraço, para te desejar muita sorte nessa tua carreira, que seja brilhante, cheia de felicidades e muitos sucessos. Que a música te dê muitas alegrias, como me tem dado a mim e a todos esses nossos colegas que estão a contribuir para te fazer um pouquinho mais feliz. Grande abraço, fica bem. Francisco, tudo bom para ti, boa sorte, um bom Natal para ti e para os teus. Força nisso. Olá Francisco, o meu nome é Sérgio Marques, também conhecido por Ginho. Espero que este Natal seja um Natal especial e que este teu presente inesperado te traga uma forte motivação para entrar no ano 2020 em grande, a estudar bateria e a fazer música por aí, pelo país, e talvez a gente tenha 50 em alguns palcos. Felicidades, um grande abraço. Olá Francisco, eu sou a Carolina, desejo-te um ótimo Feliz Natal, tenhas gostado da prenda e que 2020 seja cheio de música. Fica agora com esta vista magnífica de Paris. Olá Francisco, daqui é o Walter Guia, espero que esteja tudo bem contigo. Esperemos todos que gostes desta surpresa que te preparámos e que tenhas uma ótima carreira e um ótimo Natal para ti. Até já! Olá Francisco, estou aqui com o Carlos. Acabamos de fazer um grande concerto. Estamos à tua espera para vires com a tua bateria connosco para cima do palco. Olá Frankie, eu sou o Dan. Já sabes que tens um professor incrível, não é? Escuto, segue os ensinamentos dele e de certeza que tu vais tornar um baterista fenomenal. Luta pelos teus sonhos, nunca desistas. E um dia deste vemos por aí. Um abraço e bom Natal. Santa Claus is coming to town. Olá Francisco, um bom Natal para ti, Natal muito musical. Beijinhos. Francisco, a música é o melhor que há na vida. Agarra nas tuas varinhas mágicas e faz a tua magia. Alô Francisco, o meu nome é Guilherme. Espero que tenhas gostado da surpresa. Abraço. E aí, Frank? Sonhando com as viradas na nova batera? Acredito que sim, hein? Que presentão. Bom, espero que esse presente de Natal venha te proporcionar novas experiências musicais, novos aprendizados e que você continue se dedicando assim para a bateria. Beleza? Quero ouvir teu trabalho, hein? Quero ouvir teu som. Um abraço. Olá, Francisco. Daqui fala o Miguel Casais. Queria só dar-te aqui um grande abraço de boas festas e continua aí na bateria com força, pá. Um grande abraço para ti. Olá, sou a Valéria. Quero desejar-te um Feliz Natal. Beijinho. Olá, Francisco. Eu sou o Brito. É para desejar boas festas e que divirtas sempre a tocar a bateria. Um abraço, até já. Olá, eu sou o Sérgio Esteves. Desejo-te uma ótima carreira musical e um Feliz Natal. Olá Francisco, espero que tenhas gostado desta surpresa. Fico à espera do convite para os concertos. Beijinhos! Hello Francisco, I'm Jani Rotsalainen from Finland and I hope that you enjoy your new drum set. Merry Christmas! Yes! Meu grande desejo de tudo bom e um excelente futuro. Boa tarde Francisco! Espero que gostes da tua prenda, espero que tenhas um ótimo percurso. Tenhas muito sucesso! Adeus! Miguel Simone! Olá Francisco, eu sou o Miguel do Jax Binary e desejo-te um bom Natal com muita música. Olá, nunca desistas dos teus sonhos, Francisco. Desejo-te um bom Natal e tudo, tudo bom para ti. Um grande beijinho. Olá Francisco, nós somos os Grifos, desejamos-te uma grande carreira musical. Esperamos que gostes da tua nova bateria. E não te esqueças, 10% é talento, 90% é trabalho.
Como é que é? Tudo bem? Olha, espero que tenhas gostado da surpresa. Nós aqui da Clínica das Tílias queremos desejar-te, em nome de toda a equipa, um grande Natal e que realmente sejas muito feliz, junto dos teus. E já agora, fazer-te um convite para vires visitar a nossa clínica. E acabaste de ganhar também um check-up na nossa clínica. Se quiseres vir cá, teremos todo o gosto em te tratar e tratar os teus dentinhos. Sorrisos felizes. Um bom Natal! Olá, Francisco. Eu sou o André. Sou a Margarida. E boa sorte na tua carreira musical. Boas, Francisco. Olha aqui, Petros Lourenço. Sou baterista, músico e produtor musical. O Carlos falou-me desta iniciativa, pá, muito boa. Usufruí da bateria, espanquei umas peles valentes, desejo todas as felicidades e quem sabe ainda podemos conseguir aí trabalhar aí juntos ou algo assim. Pá, um grande abraço e é de louvar ao Carlos pela iniciativa. Um grande abraço, mano, és forte nisso. Força, Francisco. Olá, Francisco. Um bom Natal e que a música te acompanhe pela vida fora. Um forte abraço. Continua. Olá, Francisco, tudo bem? Sou Alexandre aqui do Brasil, baterista da banda Show Factory. Acabamos de bater o recorde mundial com o show mais longo do mundo com 64 horas. Desejo a você um Feliz Natal, que você curta muito sua bateria, você aproveite bastante e estude bastante. Feliz Natal, até logo. Olá, Francisco, tu tocaste no meu casamento e tocaste muito bem. Espero que tenhas um ótimo 2020. Muito sucesso. Olá, Francisco, eu sou o Ivo, também toco bateria como tu e queria desejar um Feliz Natal e o meu desejo é que continues a estudar esse instrumento com a dedicação com que tens feito até agora e que sejas muito feliz com ele, ok? Beijinho grande. Here we go! 1, 2, 3, 4, parabéns, Francisco! Feliz Natal e pá, ensaia muito aí com a tua nova prenda. Abraço! Olá, Francisco, sou o Mauro, também toco bateria como tu. Sei bem como é fácil apaixonarmos por este instrumento. Portanto, peço-te que continues dedicado e que lutes muito pelos teus objetivos. Aproveito para desejar um Feliz Natal a ti e à tua família. Grande abraço! Olá, Francisco. Daqui é a Raquel Maria. Espero que tenhas um excelente ano 2020 e que toques muito. Olá, Francisco. Daqui Hugo, guitarrista de Escoala. Espero que a surpresa seja muito interessante para ti, que te faças bom uso da bateria. Agora tens que partir tudo. Bom Natal. Felicidades. Olá, Francisco. Eu sou a Catarina, fui Miss Castelo Branco 2018 e representei Portugal no Miss Globo 2019. Espero que gostes muito deste miminho que preparámos para ti. Um beijinho. Olá, Francisco. Eu sou o Chivata, estou aqui a convite do Carlos para desejar um bom Natal e um excelente 2020. Espero que gostes da tua bateria nova, que lhe dês muito bom uso e nós vamos todos estar atentos à tua carreira musical, que seja em grande. Força, um abraço, estamos juntos. Olá, Francisco. Tenho a certeza que vais adorar a surpresa. Não tenho muito jeito para falar, mas quero dizer-te uma coisa muito importante. É que nós acreditamos em ti. Beijinhos grandes. Olá, Francisco. Espero que estejas bem neste momento em que já sabes que recebeste a tua bateria e que agora tenhas toda a motivação para desenvolver ainda mais aquelas que são já capacidades fantásticas. Na abordagem ao instrumento. Eu sei que este era um sonho teu desde há algum tempo. Acho que já demonstraste desde há muito tempo para cá que és uma pessoa extremamente comprometida com a música e com a bateria e mereces completamente isto. Durante 3 dias e 3 noites juntei mais de 140 pessoas de 14 países diferentes. Muitas delas não aparecem aqui no vídeo. Toda esta gente te deseja o melhor, deseja que sejas feliz acima de tudo e feliz a concretizar aquilo que é o teu sonho, que é seres um grande baterista. Neste momento já tens toda a capacidade para o desenvolver. Espero que nos brindes com o teu talento. Uma última novidade para ti. Tenho um amigo na Finlândia que não ficou contente com conseguir apenas isto e então falou com amigos dele cá e na Finlândia e eu vou colocá-los aqui e pagaram-te as mensalidades da Rock Academy até ao final do ano. Uma última palavra do meu filho, que diz que gostava imenso de poder estar ao teu lado neste momento especial para ti. E pronto, ficamos à espera todos do teu trabalho, do teu som e ser feliz. É isso que eu quero.